Antes mesmo, alonga assim, sentado, acima da cabeça, vai. Respira fundo. Prende um pouquinho. Aí, soltou. Ó, aproveita o braço, coloca aqui atrás, ó. Não precisa nem levantar, é só apoiar. Vamos lá, coluna retinha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aí, relaxou só devagarzinho. Cabeça. Vou ficar virando a cabeça toda hora, tá? Cabeça. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aí do outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aí virou. Virou o rosto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Trocou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove, aí relaxou, cabeça para baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, aí para cima. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, relaxou, braços. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, aí trocou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, relaxou. Aí, braços na frente. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, aí do outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, aí relaxou. Ó, aqui por trás da cadeira, ó. Puxa, tá? E puxa para o outro lado. Deixa eu virar mais um pouquinho para vocês verem melhor. Aqui, ó. Puxou, vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove do outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, aí relaxou, suave. Aqui, ó. Tá? Vocês deu, ó, estica o máximo possível, não precisa deixar esticadinho, ó. Tá aqui o máximo. Vou lá. Abaixo até a ponta do pé, tá? Tranquilo? Vamos lá. Vai. Um, dois,
três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, aí achou. Fica de pé, fica atrás da cadeira. Então, tua cadeira tá aqui. Tô atrás. Segura aqui, ó. Vamos lá com o pé junto hoje, tá? Depois a gente vai fazer mais um separado. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Aí relaxa um pouco. Suave, gente. Vamos lá. Segunda, agora faça as pernas. Mesmo movimento. Olha como é diferente, é mais fácil. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Aí, relaxou. Suave. Tranquilo. Quem precisa, tá? Deixa eu. Dá uma apoiada aqui, tá? Apoia. Pode apoiar hoje, vai. E segura. Alonga aí, vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Aí, trocou. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Relaxou. Presta atenção que esse aqui a gente nunca fez. Vocês vão usar a cadeira como um apoio, tá? Tem que apoiar agora. Quando vocês segurarem aqui, vocês vão projetar, ó, o corpo, ó, flexionei o cotovelo, vou abaixar o máximo possível o corpo, mas não solta a cadeira, ou deixa um apoio bem forte para forçar a perna de trás. Tá? E aí você segura, vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, aí, trocou, por esse lado para vocês verem, vai, segurei, flexiona, joga o corpo para frente o máximo possível, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, aí relaxou, fácil, aqui agora, ó, tá aqui a minha cadeirinha, ó, apoio, vou ficar de frente que é mais fácil, fica de frente pro, tá aqui apoio, seguro, e ó, dobra o máximo possível, tá, joga o corpo pra frente o máximo possível, e vai, um, dois, três, quatro, cinco, cuidado para não cair, seis, sete, oito, nove, aí, trocou, vai, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, aê, relaxou. Suave, fácil, tranquilo. Deixa aqui um pouco de lado, tá? Depois a gente volta. Tá aqui, alonga a lateral um pouco, tá? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, do outro lado,
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aí relaxou. Voltando para a cadeira. Só deixa eu arrumar aqui. Só deixa eu arrumar rapidinho aqui. Deixar mais centralizado. Bom, vamos lá. Primeiros exercícios. Fácil. Ó, a gente está sentado. Tá bom? Vocês vão, ó, esticar um e voltar. Eu vou fazer duas séries para a gente dar tempo pro pessoal pegar. Então, ó, só estica e volta. Tá bom? Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pode segurar pela lateral. Sete, oito, nove, dez. Do outro lado. Deixa eu pegar um pouquinho mais fácil para vocês verem. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Fácil, tá? Pessoal, sente coxa aqui, que é a parte de trás. Segunda série, prepara, vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, aí trocou, vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Fácil, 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 mas você já dá uma puxadinha se você chuta certinho. É, vamos fazer aqui, ó. Dobra para alongar. Colocou uma perna sobre a outra, vai empurrar o joelho, tá? Deixa o tornozelo encostando aqui na parte aqui do joelho. Fica nessa posição e força aqui para baixo. Prepara, vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, aí trocou, colocou aqui, tá? Empurra o máximo, deixa aqui no metro, na altura do joelho e vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, aí trocou, de novo, vai, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, aí trocou, última. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, aí relaxou. Ó, agora é o seguinte, vocês vão jogar, porque ó, agora ela tem que ficar mais extensa. E aí vocês vão, vamos forçar o joelho para o outro lado. Então, esse daqui eu vou trazer para cá. Tá? Para alongar aqui. Quanto mais, para cá. Se quiser ficar uma no joelho
e um aqui para forçar, não tem importância nenhuma. Não consigo, segura num lugar só. Tá bom? Vamos lá. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Aê. Trocou. Mantenha essa coluna aí, encosta aí. Um. Dois. Três. Quatro. Senta direito. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Relaxou. Suave. Fácil. Vocês vão fazer o seguinte agora, vamos dar um. Vocês vão, ó, levantar a ponta do pé, tá? E aí depois levanta o calcanhar. Deixa eu deixar um pouco mais, ó. Ponta do pé e calcanhar, tá bom? Vamos lá? Foi. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Manter a coluna o mais reta possível. Seis, respira. Sete. Oito, respira bem. Nove. Aí. Dez. Assim. Vamos lá. Segundinha, vai. Um. Dois. Três. Quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Facinho, pessoal, tranquilo, tá? Agora, ó, presta atenção no que a gente vai fazer. A gente vai voltar aqui, só que vocês vão fazer círculos com a mão. Vai fazer círculo de um lado, círculo do outro. Tá, agora vou deixar um pouco mais para cima, tá? Círculos usando a mão com o pé. Prepara, vai, ó, círculos. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9, volta. 1, um, voltou. 2, faz círculo para o outro lado. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O outro pé. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Voltou. Vai. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, relaxou, o outro direto, volta, mais uma, prepara, segura e faz o círculo. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove,
Aí voltou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aí, dez. Trocou de lado, último lado. Vamos lá, prepara. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, voltou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aí relaxou. Assim, aqui ó, presta atenção, tá? Para quem tem dificuldade, ó, vai afastar, mão na cintura, vai erguer e vai sentar. Tudo bem? Vamos lá. Vou afastar um pouquinho mais aqui. Vou pegar a câmera. Prepara, ó. Tá aberto mais que a largura do, da cadeira. Então, ó. Subi e sentei. Vamos lá? Foi. Um. Dois. Três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Fácil esse, hein, gente? Suave. Vou ficar de lado agora, resolver a segunda série. Prepara. Vamos lá. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis, sete, oito, nove, aí, dez. Fácil. Presta atenção agora. A gente vai fazer um movimento, mas a gente vai completar. A gente vai erguer. Sentar. Quando você sentar, você vai erguer os dois pés o máximo possível. Dobra e volta. Tá bom? Fiz, levantei os dois e ergo. Tá bom? Então, ergue as pernas quando sentar. Prepara. Foi. Subi. Levantei as pernas. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. E aí? Oito. Nove. Aí. Dez. Descansa um pouco. Tem gente que já sente a perna, assim, joelho, essas coisas todas, tá? Então,
Por que que eu tô erguendo aqui? É para como se estivesse terminando de agachar. Tem gente que não consegue nem levantar, mas o máximo que você fizer já ajuda. Segunda. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Suave, deixa eu só ver o tempo que eu tenho. Deve ter bastante ainda. Meu Deus do céu. Vamos lá? Agora, presta atenção. Vocês vão fazer, ó. É, espero que não tenha. Como chama? Espero que não tenha o braço, os braços, só coisa de braço, tá? Vocês vão fazer o seguinte, ó. Vocês vão jogar pro lado. Porque a gente quer que fica mais fácil. Vamos fazer o trabalho de pernas. Tá aqui, ó. Tá, começa junto. Abriu para um lado. Volta. Abre pro outro. Tá? Pode deixar a mão na cintura. Prepara. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cuidado para não quebrar a cadeira, hein? Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Aí. Dez. Fácil, fácil, fácil. Então vamos lá. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Tranquilo? Presta atenção agora, cuidado com esse exercício. Deixa eu ver aqui. Vocês vão fazer o seguinte, ó. Afastou, apoia as duas mãos na cadeira, ó. Vocês vão ficar nessa posição. Toma cuidado para não cair, ó. Quem consegue agachar, beleza. Quem não consegue, ó, parte daqui, ó. Sempre tô sentado. Vou jogar as pernas para frente. E, ó, tira o bumbum. Ó, vou dobrar o cotovelo e subir. Ajuda com. Ó, faz a ajuda com as pernas, tá? Então sobe braço e perna ao mesmo tempo. Tá? Pus, me apoiei aqui, ó, com firmeza, tirei meu bumbum, ó, escorreguei, ó, subo e desço, tá? Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cuidado para não se machucar. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Senta para não cair. Isso. Suave. Difícil esse, hein? Esse é um dos mais difíceis da aula de hoje.
Vamos lá, prepara. Segundinho, então, tô aqui, com os pés para frente. Para não se machucar. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Relaxa os braços aqui um pouquinho. Solta os braços. Tranquilo aqui. Fácil. Então é o seguinte, ó. Tá aqui, tá? É, vamos disputar a vida de vocês. Vocês vão fazer o seguinte, ó. Tá aqui, a gente tá na posição. Ó, pode deixar até por mais para trás, para apoiar bem. Só que o bumbum vai sair da cadeira. Quando sair, vocês vão tentar, ó, erguer aqui, ó. Fica na ponta do pé, tá? Ó, pode ficar até aqui atrás, no máximo. Tira o bumbum e fica na ponta do pé. Tá bom? E vai manter por 10 segundos. Segurou. Tirou o bumbum. E ponta do pé. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Aí sentou, relaxou. Suave. Tô suando já, gente. Preparou? Suave aí, todo mundo? Segundo, ó. Prendi, levantei o bumbum, ponta do pé. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Aí, relaxou. Solta aqui um pouco a mão, que eu sei que segura com firmeza, machuca. Suave aqui, pessoal, por enquanto. Então, vamos lá. Próximo exercício. Deixa eu ver se de frente é mais fácil. Tá aqui, ó. Sentou direitinho. Como se estivesse pegando uma caneta de um lado, caneta do outro. Tá bom? Prepara. Vai, ó. Um. Encosta no chão. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Aê. Dez. Descansou um pouco. Fácil esse, hein? Prepara. Segundinha, vamos lá, pessoal. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Fácil. Suave. Afastou. Tá? Agora, ó, vai estar com a mão lá em cima. Vai ter que encostar. Vai encostar aqui na sua cadeira. Afasta bem as pernas. Tá? Tá aqui. Lá na frente, o máximo possível. E sobe. Tá bom? Vamos lá? Vai. Um.
Respira. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Respira. Oito. Nove. Dez. Beleza, galera? Suave. Segundinha. Vamos lá. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Fácil, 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 galera. Vamos lá? Sentou um pouco mais à frente da cadeira, tá? Vocês vão encostar as duas mãos aqui, ó, um em cada ponta. Aí você gira pro outro lado, um em cada ponta. Cuidado para ela não ficar girando a cadeira. Você pode girar, tá? Mantenha os pés meio fixos, para só girar mais o tronco. Tá? De um lado e vai pro outro. Tá bom? Vamos lá? Foi. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Aí, relaxou. Ela escapa mesmo, não tem jeito, tá? Só não deixar muito leve e ela patinar, tá? Então, por isso tem que estar o peso do seu corpo. Preparou a segundinha? Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Aí, dez. Beleza? Fácil, ó. Encostou. Não precisa encostar, não. Dá um espaço. Joga o braço para trás e volta no joelho. Tá? Não precisa deixar muito aberto, não. Deixa a largura da cadeira. Sobe e volta. Prepara? Tá? Se você quiser deixar apoiado, porque não tem confiança, ó, fez. Joga o braço para trás e volta. Vamos lá? Vai. Um. Dois. Três. Levanta a cabeça. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez.
suave, enquanto vocês descansam rapidinho. Eu vou ver o nosso horário. Meu Deus do céu, como passa rápido. Prepara. Segunda. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Fácil, pessoal. Suave. Tranquilo. Vocês vão sentar de frente para a cadeira. Tudo bem? Tenta sentar assim de frente para a cadeira. Tranquilo? Vocês vão erguer aqui, ó. Vocês soltam o peso sobre o... Cuidado para não machucar, tá? Não precisa soltar todo o peso. Vocês vão fazer esse movimento só. Tá? Pode deixar a mão fechada e faz esse movimento. Prepara. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Suave, relaxa um pouco. Põe aqui a mão, relaxa. Tudo bem? Vai, segundinha. Foi. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Legal? Agora, ó, vocês vão estar assim, ó. Vai apoiar aqui no braço da cadeira e vai, ó, descer e subir os pulsos com a mão fechada. Vai. Um. Sobe e desce, ó. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Fácil. Suave. Segundinha. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Solta o braço aqui no lateral. Legal? Vamos deixar um pouco agora a cadeira de lado. Tá? Vamos tirar a cadeira, vamos alongar rapidinho um pouquinho. Beleza? Coisa rápida, hein, gente? Ó, puxa o pezinho aqui, que a gente trabalhou bem, e vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, troca. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, aí relaxou. Lá embaixo, tá? Pé juntinho, baixa lá o máximo possível. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, compensa,
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aí, relaxou. Junta os pezinhos, interlaça os dedinhos, respira bem fundo, ponta do pé, prende a respiração. Aí, soltou devagar.